Vai tirando aí também, pá. Está no sem asa, tira, liga os flash. A cada um. Já fica tirado. Pois, mas essa aí está casada lá em cima. 64 anos. 65. Este deve ter 65, foi. Está naquele leve na Copa do Mundo. Deve ter 65. Na Copa do Fogo da Terra. Ele deve ter 65 anos. Tu não sabes aqui que eu vou dar na tua volta?
Viva! Eu não preciso andar lá com a mão. Nada. Tu vai jogar isso mesmo, pá. Meu pai, tu como é que vai tirar esse meu coitado lá? Não é? E era fraco, já sabe. Não dá pra querer ir. Depois eu não sei se não vou. Tu, e achas que é?